Aonde pensa que vai, amigo? Você não me assusta. Não parece nada assustado. E por que deveria? Talvez isso seja apenas parte do seu pesadelo. Eu vou contar pra eles. Eles quem? Pra escola, os tiras, todo mundo. Vou revelar o segredo de vocês. Todos vão saber o que vocês fazem lá. E o que vai fazer quando ninguém acreditar em você? Alguém vai acreditar, eu tenho certeza. Só sei que jurou ser fiel a mim, a todos nós. Era nosso irmão de sangue e agora traiu a gente. Traiu a si mesmo. O que vão fazer comigo? Ah, não se preocupe, não vamos matá-lo. Mas vai desejar estar morto. Irmandade de Sangue.